vamos juntos. Contagem regressiva, o jogo promete. Falta pouco para começar. Boa noite para você ligado, para você ligada na tela da EA Sports. Vamos nessa, mais uma transmissão ao vivo, jogo exclusivo. Que seja um grande espetáculo. Eu sou o Gustavo Villani e estou acompanhado por Caio Ribeiro nos comentários. Dia de brigar por 3 pontos, é a luta para subir da tabela. É Vélez Sarsfield contra Estudiantes. Essa partida vai ser legal de assistir e eu espero que os gols saiam em boa quantidade. Bola roubada de volta, o ataque... Gol! Para abrir o placar do jogo, 1-0 logo de cara. Uma bobagem inaceitável no futebol profissional. Não conseguiram ser firmes ao afastar o perigo. Por isso mereceram tomar esse gol. Um a zero. Vai recomeçar o jogo. Falta no lance. Deu a vantagem. Mandou seguir. Dá o bote, limpo, legal. José Sousa. Boa antecipação, mata o ataque. Conduz a bola para o ataque. Lá vem a cobrança de escanteio. Cobra, atenção, na área. Arrepia o escanteio, não quis saber de brincadeira. Passe vai embora, Caio. Era a chance de ampliar o placar. E o legal, Villani, é que mesmo vencendo o jogo, eles continuam tentando ampliar o placar. Ter 2 gols de vantagem traria ainda mais pressão para o outro lado. Interceptado o passe, acabando com o ataque. No limite, evita a saída, tá valendo. Eles vão descendo, vão avançando. Manda na segunda trave. Não quis saber, isolou. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Enfiada perigosa, quero ver. Recuperou no ataque. Parou, parou. Falta marcada. Bola cruzada. Quem é que chega? Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Perderam a bola. A equipe desce para o ataque. Que chance para empatar! Olha só a defesa dele! Divide, tira a bola.
Enzo Pérez. A rapaziada se aproxima, quer o passe. Sem perigo algum, a bomba vai longe do gol, Caio. A intenção era boa, Vilani, mas ele pecou na finalização. E olha o goleiro, mandou de graça, errou. Pérez. Retoma a posse de bola. Tá no campo inimigo. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Perdeu! Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Vilani. A vitória é magra, pode fazer falta depois. Bola perdida. O árbitro de cara a cara, a chance. Defendeu. Avança com a bola dominada. Cruza lá no miolo. Olha só. Bola tomada dentro da área. O ataque vai se desenhando. Tem contra-ataque, quero ver. Perde a bola. Que chance no contra-ataque desperdiçado. Roubada limpa para ficar com ela. Sem falta. Chance, Caio. Vilani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Agora sim, o árbitro retoma a falta, mostra o amarelo. Bem aplicado, ficou justo, Caio. Ficou sim, Vilani. Acertou na vantagem e no amarelo. Era pra cartão. É, pra fazer! Gol! De quem segue atacando, ampliam a diferença para 2 gols. E o árbitro ergue o braço, acaba o primeiro tempo. E Caio, acho que a coisa está complicada para ele hoje, amigo. Esse mapa aí mostra como tá faltando movimento. Trila o apito, vamos nessa. Bola rolando de novo. Segundo tempo. Se precisar, dá para tocar. A torcida pede, vai daí! Longe do gol. Apesar do pedido da galera, ele não caprichou, Caio. Tinha espaço pro arremate da entrada da área, só que bateu mal. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa.
Desarma, mata o ataque. Boa progressão no ataque. José Sousa. Bom corte, leu bem o lance. Boa antecipação, mata o ataque. Livre, na cara do gol. Pegou! Salva no mano a mano. Era um gol certo. Incrível a defesa do goleiro. Tem pressão. Novo escanteio. Por mais um ângulo, a gente mostra o gol pra você. Vem a batida do escanteio na área. Afasta o perigo, bom corte no escanteio. A bola muda de dono. Faltou um pouquinho. Lateral. Perde a bola na dividida. Sai pela linha lateral, houve desvio, é arremesso. Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe. O contra-ataque está desenhado, olha só. Perde a posse, mata o contra-ataque, a defesa recomeça. Preciso para cortar o passe. Certo, o goleiro manda para longe. A EA Sports ao vivo informa, 30 passados, segundo tempo. Romero. Rapaz, daí, bola batida de longe. O árbitro deixou seguir, agora volta à origem da jogada, aplica o amarelo. Tá gostando do árbitro, Caio? Muito. Se não aplica agora o cartão, ele podia perder o controle do jogo.
35, segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. O apito final se aproxima. É para fazer a galera voltar feliz para casa. Caio, sobraram em campo, amigo. Acho que o time foi superior hoje. Conseguiu fazer os gols e soube se impor durante o jogo todo. A vantagem de 2 gols é justa, pelo que os 2 times apresentaram aqui. Se perder aí complica, atenção, direto pro gol, boa defesa, esse é meu goleiro. Escanteio cobrado, atenção. Atenção, pode sair o contra-ataque. Perde a bola, que chance no contra-ataque desperdiçado. Dá para partir da lateral. Cruzamento, miolo da área. Defesa segura, o cruzamento parecia bom, mas o goleiro fica com ela. Aí, o apito final, fim de papo. E 3 pontos em casa para comemorar. Essa vitória por 2 gols hoje foi a recompensa pelo que eles apresentaram em campo. Eu gostei da tua...